Bíblia na visão panorâmica. A gente vai estar estudando aí os livros da Bíblia na sua mensagem principal, a ideia desse livro, ok? Também sei que muitos irmãos não vão vir hoje pela manhã porque tem um segundo turno, é isso? Então tem questão de votação e tudo mais, né? Então a gente vai dar continuidade. Domingo passado nós terminamos o Antigo Testamento. Nós estudamos o livro do profeta Malaquias, né? Bem, era para nós iniciarmos o Novo Testamento hoje, né? O Evangelho de Mateus. Mas, meus irmãos, existe um tempo entre Malaquias e Mateus que não pode ser desconsiderado, né? Que é o período interbíblico. Quando eu estava no seminário, chamava-se período intertestamentário. Mas eu prefiro chamar interbíblico, que é mais fácil de falar, né? De pronunciar, né? E aí, então, a gente vai hoje começar, são cinco lições, né, sobre esse período interbíblico. A gente vai então começar uma preparação para poder chegar no Novo Testamento, ok? Mas antes, vamos orar ao nosso Deus, vamos pedir a Ele que Ele esteja conosco, nos guardando, mas principalmente dando a nós sabedoria, já que vamos estudar a palavra sagrada dele, ok? Vamos orar neste momento. Nosso Deus, nosso Pai, graças damos a Ti, Senhor Deus, por Tua bondade, por Tua misericórdia, Senhor. Neste momento, ó Pai, suplicamos a Ti o Teu favor em nos conceder mais uma vez sabedoria, Senhor Deus, entendimento, para que assim possamos compreender a Tua palavra, ó Deus, as razões da escrita da Tua palavra, o ambiente em que ela foi escrita, e que este conhecimento, ó Pai, nos traga então edificação. E também, ó Pai, nos ajude a ser canal de bênção para outras pessoas. Abençoa os irmãos aqui presentes, aqueles que irão nos acompanhar pela internet, ó Deus. E que o Senhor esteja conosco, ó Pai. Muito obrigado por tudo. Assim nós oramos em nome de Jesus. Amém. Amém. Muito bem, meus irmãos, em Cristo Jesus. Alan, tu está no grupo Classe Adulto, não está? Coloque bem uma mensagem no grupo dizendo que não tem como transmitir online, mas que a aula está sendo gravada e assim que terminar ela vai ser colocada no YouTube. Tá bom? Muito bem, meus irmãos. Estão vendo esse prédio aqui? Aqui na tela, essa foto? Bem, o tema da nossa lição hoje é Plenitude dos Tempos, parte 1, Mundo Judaico. Ok? E nós temos um prédio aí. Sabe que prédio é esse? Que edificação é essa? Conhecem? Fica em Jerusalém. Não é uma mesquita. É, como diria, uma igreja dos judeus. Então, que prédio é esse? Sinagoga, ok? Bem, essa é a sinagoga de Hurvá, perdão, que fica na parte velha da cidade de Jerusalém. Essa é uma das mais velhas sinagogas que se tem por lá. Okay? Bem antiga mesmo. Ela foi destruída em 1948, mas depois voltou a ser reconstruída novamente. Okay? Bem, e o que que essa sinagoga tem a ver com a nossa aula de hoje? É porque nós estamos estudando agora, vamos estudar, meus irmãos, os eventos que aconteceram entre o Antigo e o Novo Testamento. Nós estamos falando de 400 anos de história. E aí vem a questão da sinagoga. Por quê? Quando você começa a estudar o Novo Testamento, você ouve falar muito de sinagoga, que os judeus se encontravam aos sábados na sinagoga, que Jesus visitava a sinagoga, que os discípulos visitavam sinagogas, mas nós não sabemos quando foi que surgiu a sinagoga e por que surgiu a sinagoga. E aí na aula de hoje a gente vai falar um pouco sobre isso, ok? Então, meus irmãos, nós vamos começar a estudar o Novo Testamento. São 27 livros, aí está a lista dele, de Mateus, a João são os evangelhos, nós temos aí um livro histórico que é Atos, nós temos um gênero chamado Cartas ou Epístolas, que vai de Romanos até Judas, e finalmente temos a Apocalipse, ok? A Apocalipse. São 27 livros que compõem então o Novo Testamento. Mas a gente vai estudar os eventos que aconteceram aí entre o Antigo e o Novo Testamento, que foram uma preparação
para a vinda de Jesus, para a vinda do Messias, ok? Bem, aí vale relembrar que nesse período da história do povo de Deus, 6 impérios dominaram o mundo, ok? E aí esses impérios, eles foram registrados nas Escrituras, no Antigo Testamento e no Novo Testamento. Bem, dentro do Antigo Testamento tivemos aí o Império Egípcio, depois o Assírio, e então o Império Babilônico, e então o Império Persa. O Antigo Testamento termina sob o domínio do Império Persa. No período interbíblico, ou seja, que está entre o Antigo e o Novo Testamento, nós temos 2 impérios que estavam aí, tá? Império Grego, e aí nessa época desse império teve uma forte campanha de destruição da cultura judaica, do povo judeu. Depois a gente vai falar isso mais à frente em outra aula. E ainda nesse período interbíblico surge o Império Romano, ok? E no Novo Testamento nós vemos então o Império Romano dominando toda a situação, ok? E aí, meus irmãos, o texto áureo da aula de hoje é em Gálatas 4:4. Como a gente não está estudando um livro exclusivo, não tem como a gente basear em apenas um livro, mas este é o texto áureo da aula de hoje. Gálatas capítulo 4, versículo 4. E eu queria que você abrisse sua Bíblia nesse texto e então me dissesse o que você pode entender, o que isso lhe fala ao seu coração, à sua mente, nestas palavras, ok? Gálatas capítulo 4, versículo 4. O que esse texto fala a você? Só que abri a minha Bíblia. Pronto. Eu coloquei, diz assim, na versão meio do século 21. Vindo, porém, a plenitude dos tempos, Deus enviou o seu filho, nascido de mulher, debaixo da lei. Então, pergunto a você, o que esse texto fala para você neste momento? Ou que informações você pode tirar desse texto? Ali. Muito bem. Muito boa observação, irmão Alan. Mais alguém? O que esse texto fala para vocês? Esse é o texto áureo da nossa lição. O que ele vai falar para você? Certo. Então foi algo natural. Beleza, ótimo. Bem, irmão. Mais alguém? O que é plenitude dos tempos, meus irmãos? Diga aí, está aqui. Essa expressão está no texto, plenitude dos tempos. O que é que isso lhe vem à mente? Como, irmã Zanira? A culminância, certo, ok, beleza, está ótimo, muito bem. A primeira palavra diz, vindo a plenitude dos tempos. Ponto central da história, né? Ou seja, é um momento propício, né? E não apenas um momento qualquer, mas um grande momento, ok? O que aconteceu então? Deus enviou o seu filho. Quem é este filho? Jesus, né? E o que significa a expressão nascido de mulher? O que dá a entender, né? O que significa? O que dá a entender nascido de mulher? Justamente, irmão e irmã, da ideia da humanidade de Jesus, ou, no caso, do Messias, né? Do Messias, o Cristo aguardado, né? Aliás, meus irmãos, Messias, vamos começar do início, né? No hebraico, Hamashia, Messias, que é a transliteração, Cristos e ungido, é a mesma palavra,
Tá? É a mesma palavra. Só é até em termos de pronúncia na língua original e transliteração, mas é a mesma palavra. Foi nascido de mulher, ou seja, alguém que tomou forma humana, né? Foi gerado em forma humana. E quando fala-se debaixo da lei, isso dá a plena indicação de que se cumpriu aqui as profecias, ou se cumpriu a profecia, e que ele ainda estava cumprindo o acordo que estava com Deus no início. Né? Com Deus no início. Meus irmãos, sim, meu irmão, me falem. Cumprir a lei. Justamente. E aqui, meus irmãos, nós entendemos que nesse texto é nos trazido o ambiente em que Cristo não apenas nasceu, mas como todo o Novo Testamento surgiu. O pano de fundo histórico para o Novo Testamento é o judaísmo, né? É a cultura judaica, tá certo? A gente vai dar uma olhada agora, seguindo, né? Muito bem, meus irmãos, quando nós falamos em plenitude dos tempos, estamos dizendo, o texto afirma que houve um momento propício, exato, preparado para a vinda de Jesus. Ou seja, ele não veio nem antes, nem depois do tempo. Muito bem, meu irmão, muito bem. Muito bem. Ele não veio nem antes nem depois. A irmã Tayane ficou toda sem jeito. É assim, minha irmã Tayane. Acontece. Então, meus irmãos, Jesus não veio por acaso. Sabe? Esses 400 anos de tempo aí, não foi assim, porque Deus simplesmente se zangou e não deixou Jesus vir no tempo. Não, veio no tempo adequado para isso. Bem, esse tempo propício nós chamamos também no estudo de teologia de Pax Romana. Por quê? Porque quem estava dominando o império na época, o mundo na época, é o Império Romano. E com o Império Romano veio algumas contribuições ou fatores para a vinda de Jesus, tá bom? Primeiro, a Pax Romana. O que era isso? Antes dos romanos, o mundo estava em conquista. Impérios lutando contra o outro. Inclusive, quando o império saía do plano de ação, é porque um outro império havia subjugado, havia dominado. Assim foi. Bem, até que veio então o Império Romano. O Império Romano foi o último império ativo da história. E falando de forma de governo e militar. E como eles haviam conquistado tudo, não tinha mais o que conquistar, o mundo teve uma certa paz. Nós não ouvimos falar na época de Jesus alguém tentando guerrear, entrar em combate contra o Império Romano. Por isso surgiu a ideia da Pax Romana. Ou seja, o Império Romano trouxe sossego, entre aspas, para o mundo naquela época, porque estava todo conquistado por Roma. Roma dominava. E não tinha um outro império para combater Roma e dominar. Como de fato não houve, né? Não houve. Por isso a Pax Romana. Isso contribuiu não apenas para a vinda do Messias, como também para a promulgação do Evangelho, para a divulgação do Evangelho. Outra coisa, meus irmãos, havia uma língua universal. Bem, qual era a língua oficial do Império Romano? Latim. Então a língua universal era o latim? Não. Era o grego. Era o grego. Por quê? Esta era a língua do conhecimento, que foi então trazida pelos grandes filósofos gregos, Platão, Sócrates, okay? Aristóteles, com as suas ideias, seus pensamentos, e a escrita que se fazia depois disso espalhou o conhecimento. Então a língua universal naquela época era o grego. E aqui é fantástico, meus irmãos. E por que o grego, né? Bem, se o ambiente do Novo Testamento é um ambiente judaico, por que não é o aramaico, né? Ou, a gente podia dizer assim, um hebraico, mas o hebraico, eles não falavam o hebraico comumente. Estava esquecido
a fala entre o povo, né? Eles falavam aramaico. Então, por que não era aramaico? Porque o aramaico era a língua semítica, mas não era a língua de fácil entendimento, porque era a língua poética. Uma palavra pode dar sentido a várias outras, ok? Já o grego, meus irmãos, é uma língua da razão, ela é exata. Ela diz algo mais profundo. Você quer ver um exemplo? Em João 3,16, começa como? Porque Deus amou. Esse verbo amar está em que tempo? Passado. Interessante, ó sábio Ala, né? Eu aprendi na escola fundamental, era passado. Aí mais que a gente chega para o ensino médio, tem um tal de pretérito, né? Enfim, né? Mas, no nosso português, passado é uma ação que foi começada no passado e ficou no passado, não é isso? E aí a gente pode entender, e alguns podem entender, não, mas Deus só amou no passado. Então, Deus não ama mais nós hoje, ou Deus não ama mais o mundo hoje. E alguns usam para justificar a ausência de Deus. Não é nem a inexistência de Deus, é a ausência de Deus. No mundo hoje está solto, porque aumentou a violência, aumentou a corrupção, aumentou o engano, e assim por diante, está vendo? Deus amou o mundo no passado. Só que no original, que é a língua grega que foi escrita, o verbo amou aqui está num tempo que não existe no português, que é o auristo. Ele diz onde a ação começa, mas não fala da finalização desta ação. Então, para uma tradução ao pé da letra, seria assim: porque Deus amou e continua amando. Isso torna uma frase até maior. Mas no grego não preciso de uma frase para isso, apenas uma palavra. Em um modo, o verbo agapau, que é amar, está lá em egapesen, no auristo. Ou seja, porque Deus tem amado, continua amando o mundo, e por isso enviou o seu filho. Ou seja, a ação começou lá no passado, há 2000 anos atrás. E esta é uma exatidão que a língua portuguesa não tem e que o grego tem. E por haver uma única língua, perdão, uma língua universal, era mais fácil a comunicação. Vocês não estão entendendo? Antes do Novo Testamento, várias línguas estavam no mundo, ok? Mas no Novo Testamento apenas uma língua era a língua universal, a língua da cultura, a língua do comércio, a língua das relações, e por isso foi propício à vinda de Jesus. Por que que o grego foi propício para a vinda de Jesus? Evangelização. Se você evangeliza em uma língua, rapidamente chega na outra, né? Então, vamos dizer que, vamos supor aqui, meus irmãos, que Deus vai mandar uma mensagem, claro, estou supondo, é apenas uma exemplificação do que eu estou falando. Deus vai mandar uma mensagem para todos os cristãos espalhados no mundo inteiro. Em que língua ele mandaria essa mensagem? Hã? No inglês. Porque o inglês está em todo canto. Até a China, onde se fala mandarim, se fala bastante inglês. Lá a turma investe em inglês. Aliás, os asiáticos, de modo geral, estão investindo em inglês, né? Em inglês. A língua universal. Então, Cristo veio no momento em que havia uma língua universal. Outra coisa, meus irmãos. Ao passo que o Império Romano ia conquistando territórios, ele ia construindo estradas, né? Esse quadro que vocês estão vendo aqui, ó, isso aqui é uma estrada romana antiga, a foto atual, se não desenha a foto, e é uma estrada romana antiga. Ele tinha uma pavimentação, né, muito boa. E o fato de ter tantas estradas facilitava a expansão do evangelho, a divulgação, como está em Atos 1:8, ser testemunha, Jerusalém, Judeia, Samaria e até os confins da terra, né? E também, meus irmãos, havia diáspora. O que, que é isso, né? A diáspora era justamente a dispersação do povo judeu. Quando eles foram para a Babilônia cativos, alguns voltaram para Jerusalém, outros ficaram lá e outros foram se espalhando no mundo inteiro. A ideia de judeus espalhados facilitou a pregação do evangelho, porque o evangelho primeiramente foi pregado entre os judeus e confrontando
o que eles foram ensinados com o ensino lá do Antigo Testamento. Então essa dispersação, que chamamos de diáspora, contribuiu para a vinda de Jesus. Se todo mundo estivesse só na Palestina, o Evangelho se centraria apenas na Palestina e teria muita dificuldade de chegar em outros lugares, como no caso da Macedônia, quando Paulo esteve lá plantando algumas igrejas. Estes foram os fatores da plenitude dos tempos para a vinda de Jesus. Então entendemos aqui que a vinda de Jesus não foi por acaso, ela foi planejada para que isso acontecesse. Ok? Com certeza, irmã, com certeza. E essa situação deles, pela palavra, é grande. Eu vou falar mais à frente. Por que a gente está falando de mundo judaico, né? Se estamos falando de cristianismo, de Novo Testamento, por que falar do mundo judaico? Porque foi a base, né? A base. E foram essa preservação das escrituras dos judeus que daí deu a ideia de surgir a igreja e o cristianismo, tá? Vamos lá. Bem, a ideia da preparação da vinda de Jesus aconteceu baseada nessa união de três culturas, três mundos: o mundo judeu, o mundo grego e o mundo romano. O judeu está a essência do enviado, do Messias; o grego está a ideia da língua e por isso a difusão; e o romano está a ideia da questão do direito, mas da questão também da expansão através das estradas, ok? De um império que dominava o mundo, então facilitou essa questão de seguir mais à frente, ok? E aí, meus irmãos, nós temos aqui como exemplo dessa interseção de culturas o apóstolo Paulo. Filipenses 3:5 fala assim: circuncidado no oitavo dia, da descendência de Israel, da tribo de Benjamim, hebreu de hebreus, quanto à lei fui fariseu. Isso é Paulo justificando aos irmãos lá em Filipos, falando para os irmãos em Filipos, da alegria dele servir a Cristo, que aquilo que ele considerava como lucro hoje, não considerava como mais nada. E ele podia se gabar de ser obediente à lei. Aí ele mostra suas credenciais. Circuncidado, então era um rito religioso, ele seguia isso, né? Era da tribo de Benjamim, era a sua descendência, a sua raiz. Hebreu dos hebreus, sua cultura. E quanto à questão teológica, ele foi fariseu, ok? Fariseu. E aí, só para a gente poder ter um entendimento, que termo certo é utilizar? Hebreu ou judeu? Quando se referimos ao povo de Israel, qual o termo certo? Hebreu ou judeu? Sabe a diferença? Justamente, irmão Alan. Antes era só hebreu, porque era o povo das 12 tribos. Vocês se lembram que o reino foi dividido? Reino de Israel, foi o reino do norte, dividido em 10 tribos. O reino do sul em 2 tribos, que foi o reino de Judá, com capital em Jerusalém. Lembram disso? Lembro que eu já falei repetidas vezes que o reino do norte foi levado cativo pelos assírios. E o que aconteceu? Vocês lembram? Espalhou o que mais? Misturou o sangue, ou seja, eles perderam a identidade. O termo hebreu, ou perdão, judeu, ele vai aparecer nos livros pós-exílicos. Quais são eles, meu povo? Primeiro, Esdras, Neemias. Certo, está faltando um. Esther. Esse termo judeu aparece nesses livros. Por quê? Porque o rei do norte sumiu como povo de Deus, perderam a identidade. Quem ficou com a nomenclatura de povo de Deus? Judá. E aqueles que voltaram, foram para o cativeiro e voltaram, então voltaram como filhos de Judá, por isso, judeus. Tá? Judeus. Não quer dizer exclusivamente da tribo de Judá, mas do reino de Judá. E foi este reino que sobreviveu até hoje. Ok?
Ok? Bem, então Paulo fala da sua cultura, do mundo dele. Ele foi circuncidado, passou pelo rito de fato religioso da sua religião, de como deveria acontecer com todo judeu. E ele fala da herança da tribo dele, ele é de Benjamim, da cultura do Antigo Testamento e religiosamente fariseu. Ele também tinha, meus irmãos, a nacionalidade romana. Ele era cidadão romano, como tem Atos 22, 25. Ele estava para ser chicoteado, ele disse, opa, estava preso, né, por pregar o evangelho. E aí estava num certo tribunal romano, quando o capataz levantou o chicote para bater nele, né, ele disse, opa, peraí, pode chicotear ou castigar um cidadão romano sem que seja julgado? Naquela época, né, na lei romana, nenhum cidadão romano poderia ser açoitado se não fosse julgado. E nenhum cidadão romano poderia ser crucificado. Quando o capataz viu isso, ele disse, eipa, que história é essa, né? Eu posso perder meu pescoço, né, se eu der uma chicotada nesse rapaz, né, nesse cidadão. Paulo era cidadão romano, e não foi porque ele comprou esse título, mas porque ele nasceu romano. Mas como assim? Os pais de Paulo, os antecedentes dele, tinham a cidadania romana por ser de alta classe. E como ele nasceu de pais que tinham essa cidadania, ele já nasceu cidadão romano. Entenderam? Isso não tirou toda a herança judaica dele, né? Não tirou. É neste mundo, irmão, judeu, grego e romano, que surge o Novo Testamento, ou que foi a base para que viesse o Novo Testamento, ok? E aí, meus irmãos, o povo de Israel sempre resistiu à história. Eles são muito bons, senhora. Quer ver? Abra a sua Bíblia em 1 Samuel 29, 29. Irmão Mazinho vai fazer essa leitura para nós. Estou vendo aqui o irmão agora. 1 Samuel, primeiro livro de Samuel, capítulo 29, versículo 29. Perdão, 1 Crônicas, 29, 29. Perdão, irmão Mazinho. Oi, irmão Mazinho, perdão. Primeiro livro das Crônicas, de Crônicas, capítulo 29, versículo 29. Primeiro Crônicas, 29, 29. Primeiro. Muito bem, muito bem. Olha só o que o texto está falando. Os atos do rei Davi, todos eles, estão escritos aonde? Nas Crônicas de Samuel. Irmão Abra, irmão Alan. Não, pastor Jair, abra no livro Crônicas de Samuel. Tá não, né? Que livro é esse, meus irmãos? Que livro é esse? Que livro é esse? Este livro, ele não é um livro inspirado. É um livro de redação histórica. E este não é o único. Samuel escreveu as histórias de Davi, a vida de Davi. Acho que foi tipo uma biografia de Davi, né? Já que são os atos dele. Samuel escreveu, Natan também escreveu, outros profetas também escreveram. E esses livros não estão listados no cano judaico, né, ou no cano hebraico do Antigo Testamento. Não estão, porque são relatos históricos. Então, estou falando para os irmãos que os judeus, ou no caso aqui os hebreus, eles tinham já o costume de registrar a sua história. E não apenas de registrar, mas de preservar. Ok? Esses livros não estão aqui conosco hoje. Logo porque os judeus, eles se importam mais pela lei, pelo Pentateuco, né, como eles chamam de Torá. Já os profetas, para cá, eles não se importam tanto, por duas razões. Primeiro,
porque a lei de fato é o compêndio teológico deles. Segundo, porque os profetas falavam de quê? Em síntese, os profetas falavam de quê? Não, do povo, em relação ao povo. Sobre o povo de Israel. Vamos esquecer aí o Messias. Só em relação ao povo de Israel. Os profetas falavam de quê? Ou acusavam de quê? Certo, mas acusavam o povo de quê nessa mensagem, meu? Isso mesmo, meus irmãos, o pecado, né? As falhas. Meus irmãos, os profetas praticamente falavam do fracasso de Israel. Por isso você não vê literatura judaica que fale tanto sobre os profetas. Eu tenho 3 coleções de editoras judaicas em casa que falam sobre o Pentateuco. Mas não tenho nenhuma coleção que fale sobre os profetas. Ele fala judaica, tá? Judaica, estou falando de cristão. Por quê? Porque relata o fracasso, né? Relata o fracasso. Então você não vai ver isso em lugar nenhum. Eu estou só enfatizando aqui os irmãos que os judeus propiciaram também com a vinda do Novo Testamento, porque eles preservaram muitos escritos, ok? E, meus irmãos, em relação ao Novo Testamento, o que Jesus leu, o que Paulo falou, foi justamente a escritura dos judeus. E essa escritura foi a que deu apoio teológico para o Novo Testamento. Por exemplo, quando Paulo ia a uma sinagoga falar de Jesus, o que, que ele usava como base teológica ou base doutrinária? Os profetas, o Antigo Testamento. Estão entendendo? E foi por essa preservação dos judeus que foi possível, então, vir o Novo Testamento. E eles são muito bons disso, meus irmãos. Muito bons disso. Sim. Eu não sei nem quem foi meu pai. Justamente, meus irmãos, isso é muito importante. Eles são muito bons em preservar a história. Justamente, verdade, né? Verdade. Isso, e era prostituta. Justamente, né? Meus irmãos, só para entender o grau de preservação das escrituras dos judeus, por parte dos judeus. Não se lembra que nas cavernas de Curã encontraram muitas cópias, né, do Antigo Testamento? Lá tinha um rolo do profeta Isaías completo. Isso foi em 42, por aí, 43. Vamos botar 45, né? 45. Um rolo completo do profeta Isaías e vários outros escritos também. Muita coisa preservada, muita coisa preservada. Em relação ao Antigo Testamento, os manuscritos estão mais bem preservados. Você vai para o Novo Testamento, os manuscritos preservados. Primeiro, não tem mais nenhum autógrafo, né? Nem no Antigo, nem no Novo Testamento. Mas o Novo Testamento que você encontra não são rolos inteiros, mas sim fragmentos, pedaços do Novo Testamento, né? Não foi uma preservação tão boa quanto a dos judeus em relação às escrituras, né? Às escrituras, né? Então eles são muito bons de preservar a história e conhecimento. Olha só, meus irmãos, Romanos 15, 4 fala dessa questão da escritura judaica, porque tudo que foi escrito no passado foi escrito para a nossa instrução, para que tenhamos esperança por meio da perseverança e do ânimo que provém das Escrituras, né? Ou seja, o Antigo Testamento vem de base aí teológica para o Novo Testamento e a sua preservação, dada a importância do trabalho dos judeus. Bem, dentro do Novo Testamento há 2 livros que são campeões em citar o Antigo Testamento. Temos aí Mateus e Romanos. Claro, Mateus foi escrito para judeus mesmo, daquela época. Tanto que, meus irmãos, embora não tenha nenhum manuscrito do Novo Testamento que não seja a língua grega, só tem grego, não tem outra língua, né, melhor dizendo.
Acredita-se que Mateus primariamente tenha sido escrito em aramaico, depois traduzido para o grego, mas é uma hipótese, ok? Mas Mateus escreveu basicamente para judeus. Por isso a ênfase em reino de Deus nesse evangelho. Acho que é o evangelho que eu mais li, foi o evangelho de Mateus. E temos Romano, porque Romano vai mostrar como Deus agiu na história, através de Israel, para que a igreja viesse a surgir, tá? Para nós entendermos aí a base da escritura judaica para o Novo Testamento. Olha só, Jesus citando no Novo Testamento os textos do Antigo Testamento. Olha, em Mateus 19, 4 e 5, Jesus está citando Gênesis 1, 27 e 2, 24, que é lá a questão do casamento e divórcio, né? Alguns questionam, mas pode ou não pode divorciar? Ele fala, olha, no princípio não era assim. Aí Jesus vai lá para Gênesis 1, 27 e 2, 24. Jesus citando Gênesis. Mateus 22, 37, Jesus está falando do principal mandamento, que é amar a Deus. E aí uma citação de Deuteronômio 6, 5. Amará o Senhor teu Deus de todo teu coração, de toda tua alma. Jesus não falou, esta é a minha palavra. Ele citou as escrituras do Antigo Testamento. Mateus 26, 31, Jesus está citando Zacarias 13, 7, falando a respeito do sofrimento dele. Mateus capítulo 27, 9 a 10, Jesus está mostrando a profecia de Zacarias 11, que aliás o pastor Jair vai pregar hoje, né? Zacarias 11. Em Zacarias 11, Jesus mostra a profecia da traição de Judas, as 30 moedas de prata, né? Mateus 27, 46, lá na cruz, Jesus fala, Deus meu, por que me desamparaste? Eli, Eli, lema sabachthani, né? E é o Salmo 22. Ele fala essa expressão em forma de oração a Deus, que era algo muito comum dos judeus, tá? Dos judeus. Ah, você já viu cerimônia católica em que alguém lê um texto cantando? Isso é tradição judaica, tá? Isso é tradição judaica. Não é invenção católica, é tradição judaica, porque eles faziam isso mesmo. Aliás, até hoje fazem, tá? Até hoje fazem. E aí, para enfatizar a ideia da citação do Antigo Testamento e Novo Testamento, mostrando a relação da escritura judaica para o Novo Testamento, temos aqui Paulo citando, tá? E aí os irmãos vão ler para mim. Vou citar apenas dois textos por conta do tempo, tá? Por conta do tempo. Irmão Tiago, você vai ler Romanos 1, 17. Irmão Ala, Abacuque 2, 4. Ok? Irmão Gildivan, 1 Coríntios 3, 19. Irmã Silvana, que também tem Bíblia, né? Jó 5, 13. Irmã Nairene, Galatas 3, 10. Irmã Fátima Mota, Deuteronômio 27, 36. Por lado de cá, irmã Osanira, Efésios 1, 22. Irmã Miriam, Salmo 8, 6. Pronto, ficar só com esses mesmo. Pode começar. Romanos 1, 17. Paulo citando Abacuque 2:4. Amém? Paulo está citando Abacuque como fonte teológica do ensino que estava pregando naquele momento. 1 Coríntios 3:19. Muito bem, Jó 5:13, irmã Silvana. Muito bem. Gálatas 3:10. Muito bem. Deuteronômio 27:26. Amém.
Né? E Efésios 1:22? Muito bem. Salmo 8:6. Muito bem. Então, os irmãos percebem aqui que o que foi preservado pelos judeus, da Escritura, não estou afirmando que a Escritura veio da mente dos judeus, mas que Deus usou este povo para que viesse o Messias assim formar aí o Novo Testamento, que é nossa principal base teológica, o Novo Testamento, ok? E aí você vê citações no Novo Testamento se referindo ao Antigo Testamento. Isso é ou está dentro da cultura judaica, né? Seguindo, meus irmãos, dentro da teologia judaica, nós vemos aí alguns movimentos, alguns sociais, messiânicos e outros partidos religiosos, né? E aí, dentro desses movimentos sociais messiânicos, temos aí um bacana. Atos 5, vamos lá, Atos capítulo 5, versículo 36 e 37. Atos 5, 36 e 37. Diz assim, você pode ler? Leia. Muito bem, deixa eu explicar esse versículo bem aqui. Quem está falando isso? Gamaliel, um rabino ou um membro do Sinédrio muito respeitado, ok? Muito respeitado. Os membros do Sinédrio estavam revoltados por conta dos apóstolos que estavam pregando sobre Jesus, o Nazareno. Era um movimento, para eles era uma seita, a seita dos Nazarenos, a seita do Nazareno. E aí fizeram um alvoroço. E aí Gamaliel se levanta e fala para eles, gente, isso não é o primeiro. Não é o primeiro Messias a aparecer. Ele está dizendo que Jesus não foi o único a aparecer naquela época, se declarando Messias, se declarando ungido, se declarando o prometido. Jesus não foi o único na história. Vocês podem ter certeza. E aí ele cita alguns, Teudas é um deles, que fez um motim, um movimento social messiânico, né? Chamou alguns homens, claro, a visão deles era ter o domínio, porque para os judeus o Messias viria como rei e majestade. Sendo ele rei e majestade, o que ia acontecer naquele momento? Já que era o Império Romano que dominava. Eles entendiam que esse Messias iria conquistar o Império Romano e libertar os judeus. Por isso Teudas fez esse movimento de homens. Não foi apenas, meus irmãos, uma questão social, ou uma questão... meu Deus, a palavra certa, Alan, de governo, não foi uma questão de política, isso é essa palavra, né? Logo hoje, esquecer, né? Não foi uma questão apenas política, era uma questão religiosa, porque eles estavam movimentados não apenas por liberdade, mas estavam sendo movimentados pela questão do Messias, entenderam? Era um movimento social, mas messiânico. Teve Teudas e Judas também. E Gamaliel diz, olha, todos estes morreram. Aí ele fala, olha, se isso não for de Deus, não vai vingar, não vai para frente. Se for de Deus, nós não podemos fazer nada. Né? Essas foram as palavras de Gamaliel, que foi o instrutor de Paulo na vida dos fariseus, ou no movimento farisaico. Então, havia naquela época, meus irmãos, movimentos sociais messiânicos que tentavam a revolução política baseada na profecia da vinda do Messias, ok? E quais foram as contribuições desses movimentos? Primeiro, meus irmãos, o ardor da esperança messiânica. O fato de eles esperarem o Messias, né, deixava isso vívido. E aí dava justamente a ideia de que o Messias, o prometido, estava perto de chegar. Esses movimentos faziam essa situação ficar na memória ou visível para eles.
Porque se eles tivessem esquecido o Messias, quando Jesus viesse, eles não reconheceriam Jesus. Você pode ver na mulher lá em João capítulo 4, a mulher samaritana. És tu o Messias que havia de vir? Havia a esperança da vinda do Salvador, do Messias. Então esses movimentos sociais, eles contribuíram para que a esperança, né, de aguardar o Salvador estivesse ainda viva, né, tivesse com a chama acesa. E também levava a uma reflexão político-social, né, da situação que eles estavam. Depois, meus irmãos, tivemos aí os partidos religiosos do judaísmo. Atos 5,17. Irmã Ruth, lê para nós. Atos 5,17. Irmão Igor, Atos 15,5. Tá? Irmã Ruth, Atos 5,17. E irmão Igor, Atos 15,5. São os dois partidos religiosos da época do Novo Testamento. Beleza. Igor. Muito bem. Bem, em Atos 5,17 fala de seita dos saduceus. Em Atos 15,5 fala do partido dos fariseus. É a mesma coisa, meus irmãos, tá? É a mesma coisa. Serão divisões de dentro do judaísmo. Seita ou partido vai dar a mesma ideia, né? Então havia esses dois grupos religiosos dentro do judaísmo: saduceus e fariseus, ok? E eles contribuíram para a questão da teologia do Novo Testamento, porque eles surgiram no período interbíblico, né? Mas como é que eles contribuíram, meus irmãos, se eles foram opositores a Jesus, não é? Como é que houve uma contribuição por parte dele? Bem, meus irmãos, a questão é que eles eram estudantes com afinco das Escrituras. E esse fato de estudar as Escrituras, eles ensinavam ao povo e eram tidos como autoridades pelo povo. Isso contribuía para que o povo tivesse em mente ainda as profecias e o ensino que estava lá na lei. Aí quando você vê Jesus vindo, ele fala de se cumprir as Escrituras, ele cita o Antigo Testamento, você vê Paulo pregando, usando para evangelizar judeus o Antigo Testamento. Então, se não houvesse esses mestres da lei, o povo também teria esquecido. O povo também teria esquecido essa questão teológica. Então, eles contribuíram por isso. Eles eram opositores, e Jesus chamou os fariseus de hipócritas, né? Ou seja, falavam e não viviam. Mas é uma coisa interessante que Jesus falou para os seus discípulos: olha, se a vossa justiça não exceder dos fariseus e saduceus, vocês não vão para lugar nenhum. Ele não está falando para ser diferente, fala para ser melhor dos fariseus. Por quê? Porque eles tinham conhecimento das Escrituras. E este conhecimento era preservado, pelo menos teoricamente, por eles. Isso ajudava o ambiente do Novo Testamento, e ajudou aí a semente da vinda, tanto do Messias, de Jesus, como também dessa teologia neotestamentária. Bem, havia diferença entre os dois partidos, ok? Esses dois grupos. Vamos lá para Atos 23, 6 e 10, ver as principais. Atos capítulo 23, versículos 6 e 10. 6 a 10, né? Diz assim: como Paulo sabia que uma parte do Sinédrio se compunha de saduceus e outros de fariseus, exclamou: irmãos, eu sou fariseu, filho de fariseus. Estou sendo julgado por causa da esperança e da ressurreição dos mortos. Ditas essas palavras, começou uma grande discussão entre fariseus e saduceus, e o Sinédrio se dividiu, pois os saduceus dizem que não há ressurreição, nem anjo, nem espírito, ao passo que os fariseus admitem todas essas coisas. Houve, pois, muita gritaria no Sinédrio, e levantando-se alguns escribas que deram dos partidos fariseus, discutiam, dizendo: não achamos este homem mal algum, e de fato algum espírito ou anjo falou com ele? Versículo 10, né? Como a discussão ficava cada vez mais intensa, o comandante,
temendo que Paulo fosse despedaçado por eles, mandou descer a guarda para que o retirasse dali e o levassem para a fortaleza. Os dois grupos acusando Paulo, fariseus e saduceus. Paulo, vendo a situação que não estava bom para ele, né? Então ele lançou aí a semente da discórdia. Paulo foi estrategista aqui, né, meus irmãos? Meus irmãos, eu sou fariseu e eu estou tendo julgado a respeito disso. Eita! Sobre a ressurreição dos mortos. Os fariseus acreditavam, já os saduceus não acreditavam. E aí deu confusão, porque os saduceus queriam pegar Paulo, talvez seja um herege. Aí os fariseus, é nada. Ele crê como nós cremos também. Só provocou a briga. Sabe aquele menino? Na minha época de criança era assim, né? Tava dois brigando, queriam brigar. Eu não sei se essas coisas aconteciam lá por São Félix, não, São José, né? Não sei. Em Picos. Mas quando era criança aqui em Teresina, tinha dois coleguinhas na escola querendo brigar, não estavam brigando. Aí chegava um e atiçava, né? Olha, cospe aqui que é tua mãe, né? Pisa aqui é tua mãe, não sei o que mais lá. Lembra disso, só provocando? Foi o que Paulo fez, né? Foi o que Paulo fez, só provocou a briga e assim ele saiu daquela confusão, né? Se livrou daquela confusão. Ou seja, os fariseus e saduceus tinham diferenças teológicas, mas este grupo sim contribuiu para que o evangelho fosse pregado e até mesmo algumas heresias fossem combatidas. É tipo assim, meus irmãos, o exercício deles de tentar denegrir a imagem de Jesus simplesmente contribuiu para que o evangelho crescesse cada vez mais, porque a verdade sempre prevalecia. Um exemplo disso é com Jesus. O povo tinha os fariseus como mestres da lei e eram respeitados, e eles não faziam outra coisa a não ser estudar a lei. Mas quando veio Jesus, e alguns dos momentos do Novo Testamento, Jesus com os fariseus, Jesus era questionado, ele respondia com sabedoria. O que é que o povo afirmava? O que é que o povo dizia a respeito de Jesus e dos fariseus? Vocês lembram? Isso. E o que mais? Uma palavrinha, irmã Fátima, uma palavrinha. Este fala com autoridade. Justamente. E aí ele falava mais ainda alguma coisa nesse sentido. Porque ele falava e mostrava a clareza do texto. Enquanto que o fariseu se restringia à lei, ou apenas à letra, melhor dizendo, Jesus mostrava a essência de tudo aquilo. E aplicava de forma muito clara aquilo. Né? Ou seja, tudo que os fariseus falavam contribuiu para que o evangelho crescesse, né, no ambiente do Novo Testamento, meus irmãos. E vamos lá, meus irmãos, nesse período interbíblico, né, que foi justamente o pano de fundo judaico, surgiu a igreja judaica. Nós sabemos que o templo foi destruído, não é? O templo foi destruído. Então, lá no cativeiro, para que eles não ficassem sem o culto, sem a adoração e sem o ensino da lei, o que foi que eles criaram? Sinagogas, né? Sinagogas. Acredita-se que Esdras foi o primeiro a estabelecer essa ideia de ensino nas sinagogas, tá? A ideia começou do templo, pequeno templo, no período lá do cativeiro. Eles criaram um templo parecido com o de Salomão, construído em Jerusalém, mas muito menor em tamanho, só que não havia sacrifício, não havia sacrifício, era só ensino, só adoração, ok? E Ezra foi que talvez criou aí a maior sinagoga, ou melhor, o maior grupo de sinagoga na época dele. Isso durou mais de 250 anos. Né? Não estou dizendo que Ezra viveu esse tempo todo, né? Mas que a ideia que ele plantou seguiu mais ou menos isso. Né? E esses pequenos templos, né, eles continuaram, não apenas em Jerusalém, ou lá na Babilônia, mas se espalharam por o mundo todo. Acho que uma das mais antigas no Brasil está em Recife, se não me falha a memória, né? Uma das Américas, mais das Américas, em Recife. Né? Bem, o que que a igreja cristã herdou das sinagogas? Vamos lá. Primeiro, meus irmãos, culto centrado nas escrituras. Porque nas sinagogas era a lei que era ensinada. Então, nós, igreja, herdamos disso. Né? Um culto centrado nas
Escrituras, né? Depois, a oração como parte essencial na liturgia. Numa sinagoga judaica, não sinagoga, olha isso, que redundância, sinagoga judaica, existe sinagoga islâmica, né? Numa sinagoga, são mais de 20 salmos que são recitados como oração. E dependendo do salmo ou do sábado, tem uma oração específica, né? E um salmo específico para isso. Outra coisa, meus irmãos, com as sinagogas, o culto foi descentralizado. Eu explico. Onde era o local de culto no Antigo Testamento? O templo. Podia se fazer culto, conforme a lei, em outro lugar? Só no templo. Esta era a norma. Alguns que Deus permitiu que fizesse, como Davi, enfim. Mas o culto, toda a norma do rito levítico, era no templo. Com as sinagogas, essa centralização acabou. Porque podia abrir sinagogas em outros cantos. E aí você ensinava essa questão. Da mesma forma somos nós, igreja. Nós temos um templo central. Se bem que tem muita gente que acha que a primeira igreja é a igreja central dos batistas aqui em Teresina. Não é isso, né? Eu já vi gente falar isso, né? Ou seja, houve uma descentralização. Então, culto pode ser realizado em vários lugares, como Jesus falou para aquela mulher samaritana, João capítulo 4. Né? Deus busca adoradores que o adorem em espírito e em verdade. Não em um espaço físico marcado e único. Okay? E também, meus irmãos, as sinagogas foram sendas estratégicas evangelísticas. Deixa eu explicar para os irmãos aqui bacaninho com Jesus e Paulo. Irmã Isaura, irmã, pode ler Mateus 4:23 para mim, ou para nós? Jesus evangelizando nas sinagogas. Mateus 4:23. Jair, Lucas 4:15-44. Ok? Irmão Edson, Atos 9:20. Atos 9:20. Irmã Rosilene, Atos 13:5. E Alan, Atos 24:12. As sinagogas foram o centro das estratégias evangelísticas no Novo Testamento. Pode começar. Mateus 4:23. Amém? O que Jesus fazia nas sinagogas? Ensinando e pregando a respeito do reino de Deus. Né? Lucas 4:15-44. Beleza. Jesus aonde? Numa sinagoga, o templo judaico, né? Um mini templo judaico. Atos 9:20. Muito bem. Isso é Paulo em uma sinagoga. Atos 13:5. Muito bem. E finalmente, Atos 24:12. Muito bem. O que nós vemos aqui é que essa ideia da sinagoga que surgiu no período interbíblico, que é um aspecto totalmente judaico, foi a estratégia usada por Jesus e Paulo para pregar o Evangelho. A estratégia evangelística. Já que era no Shabat, no sábado, o povo reunido para a lei, e a lei falava de quem? Jesus. Quem é o resumo da lei? Jesus. Qual é a finalidade da lei? Jesus. E ele então lá aproveitou e fez a aplicação e ensinou. Tanto que no Evangelho de Lucas, ele cita lá Isaías 61.
O Espírito do Senhor está sobre mim, pois ele me ungiu, né, para anunciar boas novas, libertação aos cativos. Aí ele termina dizendo assim: hoje se cumpriu esta escritura. O povo, como é que história é essa? Então vai falar sobre ele. Paulo também utilizou as sinagogas para evangelizar. Percebam, meus irmãos, que o pano de fundo judaico foi fundamental, não apenas para a vinda do evangelho, mas para a expansão do evangelho. Quando Paulo estava preso em Roma, ele pregou lá para os guardas que o prendiam, mas ele chamou a comunidade dos judeus que morava em Roma para conversar com ele. Ele explicou a razão de estar preso, evangelizou. Alguns creram no que Paulo pregou, outros não. Mas Paulo assim agiu. E aí, para onde os judeus convertidos iam, levava o evangelho. E mais igrejas surgiam, e mais evangelhos se espalhavam. Então a gente não pode negar a importância judaica dentro do Novo Testamento. A gente não pode banalizar, né, ou deixar de lado, dizer que não sou mais povo de Deus, mas Deus utilizou esse povo para se preparar tanto a vinda de Jesus, o nosso Salvador e Redentor, como também o ambiente teológico que é o Novo Testamento. Ok? Justamente, meus irmãos, minha irmã Fátima, né, se não fosse ele, esse povo, cheio de falhas, né, e aí nós não somos, né? Nós não temos falha alguma, nós somos santos, né? Puros e impecáveis, né? Cheios de falhas, mas foi Deus que usou esse povo. O mérito, meus irmãos, não está no povo. O mérito está em Deus, que soube utilizar este povo para que viesse o Messias. Aliás, Jesus nasceu judeu. Lembra lá do texto de Gálatas 4:4, debaixo da lei? Jesus nasceu dentro do judaísmo. Dentro do judaísmo. E aí, meus irmãos, finalmente, né, chegando ao final, o que é um brasileiro? Pergunto para vocês. O que é um brasileiro? Hã? Aquele que mora no Brasil, que nasce no Brasil. O que mais? Hã? Que nasce de pais brasileiros. Sim. Mas alguém que nasceu de pais brasileiros, opa, pode morar em Portugal e não ser brasileiro? Pronto, é verdade. É verdade, Alan, é verdade. Mas na história do nosso país, como surgiu o brasileiro? Na história do nosso país, como surgiu o brasileiro? Índio, africano e europeu, né? Essas três raças é que ajudaram a formar o Brasil, né? E esse continente que nós somos, né? Eu pergunto a vocês então, o que é um judeu? Filho de Abraão. Eu vou aproveitar e fazer outra pergunta aqui dentro. Judeu, meus irmãos, é um grupo religioso ou uma raça? Deixa quieto aí, cala. As duas coisas, né? Tá certo. Porque tem judeu que tornou-se judeu, mas não nasceu judeu, na raça. Eu compro livros, eu comprava, né? Eu dei um basta, ainda bem que mudei de telefone, que todo mundo me ligava, né? Ô, pastor Augusto, tem um livro para você vender? Para vender para você, ele é judeu, ele é um jovem, ele era da Assembleia de Deus, mas se converteu ao judaísmo. E ele vive de vender livros judaicos. E alguém deu meu número para ele, né? E eu comprei muitos livros, inclusive as coleções que eu tenho lá da Torá, comprei dele, né? O bom que não era nem cartão, era só na fala, né? Te pago tal dia, aquela coisa toda, né? Mas ele tornou-se judeu. Tornou-se judeu. Ele anda com alguma coisa preta. E é um jovem. Ou é a camisa preta ou a calça preta, mas ele sempre anda, né? Sempre anda. Ele deixou nascer, crescer aquele negocinho aqui bonitinho, Alan, né? Aquelas franjinhas aqui, sei lá o que chama, né? Enfim. Aí tirou, porque está lá em Levítico isso. Então ele tornou-se judeu, da religião judaica. Não nasceu judeu. Mas judeu, tanto aquele que nasce na raça, quanto aquele que segue a religião judaica. Ok? São as duas coisas, meus irmãos, tá bom? E nós vimos hoje a contribuição que eles deram para o Novo Testamento. Eu tenho outra pergunta, então. Atenção. O que é um cristão? Aquele que é em Cristo, né? Aquele que segue a Cristo, né? Bem, isso serve para a nossa reflexão. Por quê, meus irmãos? A nossa herança
teológica, né, dos cristãos, de fato veio dessa contribuição dos judeus. E toda a Bíblia, meus irmãos, veio da contribuição desse povo. O Antigo Testamento era chamado de Hebreus, mas é a mesma coisa, povo de Israel. Preservaram. E esses escritos do Antigo Testamento serviram de base para o Novo Testamento, né? Jesus veio debaixo da lei, né? Cumpriu toda a lei dos judeus. E foi os judeus quem espalharam primeiramente o Evangelho. Tanto que Deus teve que mandar uma perseguição em Jerusalém para eles se espalharem. Quem foram os primeiros apóstolos? Judeus. Quem foram os perseguidores de Jesus? Judeus. Todos judeus. Onde é que aparece no Novo Testamento a ideia de gentil vindo para a igreja? Atos 11:26, na igreja de Antioquia. Uma igreja basicamente formada de gentios. Muita coisa teve que acontecer para que os judeus entendessem que não eram só eles que tinham que ser salvos. Era toda a humanidade. Tanto que Deus chama Pedro, Jesus chama Pedro para uma visão, um terraço, meio-dia, sol atino. Pedro tem a visão de animais impuros. Jesus diz: Pedro, come. Aí Pedro, cheio da pureza, né? Senhor, jamais entrou coisa imunda na minha boca. Só saiu, né? Mas entrar, Pedro, mata e come. Pedro, como é que você se recusa a comer algo que eu purifiquei, tendo como impuro? Aí Pedro vai para a casa de um centurião, lá prega o evangelho, a família se converte, e para comprovar a ideia de conversão igualada, lá em Atos 2, eles falaram em línguas. Aí Pedro, caramba, e não é que a salvação também é para os gentios? E Pedro foi todo cheio assim de pisando, né, em ovos, para falar para os cristãos em Jerusalém, que eram judeus, que tiveram que entender que a salvação não era só para judeus. Eles foram um povo, de fato, usado por Deus para que o cristianismo surgisse e fosse divulgado, né? Meus irmãos, os judeus, com sua cultura e religião, foram canal de Deus no preparo da vinda do Messias. João 4:22 são palavras de Jesus que disse: vós adorais o que não conheceis, nós adoramos o que conhecemos, porque a salvação vem dos judeus. Não quer dizer que é fruto do judeu de possuir, mas se o canal de Deus para salvar o mundo veio dos judeus. Os maiores influenciadores da humanidade foram judeus. Judeus. O maior deles, Jesus. O maior deles, Jesus. E aí, meus irmãos, eu pergunto a vocês, entendendo que isso foi base para o cristianismo, em que se baseia ser testemunho e pregação? Por quê? O que foi pregado pelo apóstolo Paulo, por Jesus e demais discípulos, né, e apóstolos, tiveram como base aquilo que foi preservado pelos judeus. Claro, isso aqui é uma pergunta só para a gente pensar, né? E a segunda, você vive fundamentado em quê? Em que você vive fundamentado, né? Quais são as suas ideais? Eu falo isso, meus irmãos, porque o judeu, de pequeno, na sinagoga, aprende as bases do judaísmo. Ele aprende. E isso está fixado na vida deles. E o que nós, cristãos, servos de Jesus, aqueles que têm o Messias prometido como Senhor e Salvador, temos de fundamento da nossa fé? Se alguém fosse perguntar para você, qual é o fundamento da sua fé? Em que você se baseia na sua fé? O que você diria, né? Então isso serve para o nosso pensamento, para a gente entender que nós temos que também ter em mente os fundamentos da nossa fé. Não estou falando para você se tornar um judeu ou judia, né? Mas que sim, que sua fé tem que ser balizada pelas Escrituras, assim como os primeiros cristãos, que eram judeus, tinham também, né? Tinham também. Que Deus abençoe, meus irmãos, né? E a gente venha de fato testemunhar Jesus como Senhor e Salvador, né? E que a nossa fé tenha segurança nas Escrituras. Amém? Muito bem, vamos orar e vamos encerrar. Eu encerrei hoje antes da irmã Vera, né? Coitada da irmã Vera, ela não tem nem vindo. Sim, pastor Jair. Certo.
Perfeito. Muito bem. Então você tem 5, né? Tem 5. Pronto. Tá bom, meus irmãos, vamos orar neste momento. Vamos orar para que o Senhor nos abençoe, esteja conosco, que a gente possa cultuar a Deus. Que Deus tenha misericórdia de Teresina, né? Neste momento decisivo para essa cidade, que o Senhor esteja tendo misericórdia, né? Irmão Tiago Rangel, né? Com a sua princesa que está aí do lado, né? Irmão, ore a Deus, agradecendo por este momento, né? Por este momento. Amém. Meus irmãos, a revista nova é essa, sobre o Novo Testamento, primeiro volume do Novo Testamento. Antes de chegarmos em Mateus, nós temos ainda a plenitude dos tempos, o mundo grego-romano. Vamos ter uma introdução ao Novo Testamento. Vamos falar da centralidade de Cristo na Bíblia. E ainda uma breve harmonia dos evangelhos, né? Eu acredito que talvez a gente faça um resumo dessas lições, para não ser 4 lições, né? Mas sim, talvez só 2, né? Juntar 2 e 2, já que estamos falando do mundo interbíblico antes do Novo Testamento. E como esses fatores influenciaram para que o Jesus viesse, né? E então vamos partir para Mateus, até chegar em Apocalipse. Tá? Enfim, eu acho que a revista custa ainda R$10, está na secretaria, se você quiser que adquirir, é uma boa, tá bom? Deus abençoe vocês, meus irmãos. Até a próxima. Duas coisas.